Rapaziada, tudo certinho? Mano, nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês como que ficou os dois punhos, o punho de luz e o punho de partida na minha Mix, mano, na minha Mix 2012, que eu montei ela todo 2018, certo? Se você é novo no canal, família, já se inscreve aí, tá ligado? Deixa o seu like no vídeo pra ajudar nós. E mano, sem muita enrolação, vou mostrar pra vocês como que ficou na moto, aonde eu peguei. E mano, foi um tempo pra instalar, hein, mano. É pra você que não tem conhecimento de elétrica, esses bagulho, mano, eu aconselho você ir num mecânico que você confia, tá ligado? Porque o bagulho é tempo pra instalar, mano. O bagulho é bem difícil de instalar. Ele vai ter que adaptar os dois punhos, tá ligado? Porque não é punho da Mix, mano. É o punho da Twister das novas e da CB das novas também. Então, mano, você vai ter que adaptar tudo, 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 tudo mesmo, tá ligado? Eu vou mostrar pra vocês um erro que acontece muito, que o pessoal deixa o punho de partida quando você desliga, desliga o painel também. E não pode acontecer. Eu tô com a chave da moto aqui, eu vou mostrar pra vocês como tem que ficar certinho, tá ligado? Vou mostrar pra vocês aqui, família. Assim que você colocar a chave, família, ó, tá aqui. E o punho, ó, o punho tá desligado, tá pra cima. Ó, porta corrente tá ligado, tá ligado? Ó, a moto não liga. A partir do momento que eu desci, que injetou, a moto vai ligar de primeira, entendeu? A moto vai bater e pegou. Só que agora, dá atenção. Se eu desligar o punho, a moto desliga, mas o painel fica aqui, entendeu? O painel segue normal. Aqui tem o farol alto, que é o da Twister. Aqui tem as flechadas pra dar flechada. Aqui farol baixo, farol alto. Buzina. E aqui é a seta, tá ligado? Ligou o farol alto. Entendeu, família? Aqui também, ó, tem o pisca-alerta, ó. Ligou o pisca-alerta. É pra acender aqui, ó. Já fica os dois, tanto na frente, tanto atrás, na verdade, quanto na frente. Entendeu? Tem que ligar os dois certinho, família. Então por isso eu recomendo você fazer com um mecânico que manja, mano, porque deu mó trampo. Eu vou mostrar pra vocês lá na oficina como que ficou. Mano, meu chicote na parte da frente, porque quando eu fui instalar a frente das novas, o cara não manjava tanto, tá ligado? Então ele fez mó ninho ali no chicote. Vou mostrar tudo pra vocês, certo? E mano, quem tiver interesse em comprar, a loja não é minha, tá ligado? É do parceiro RB. Vou deixar o Instagram do Peças RB aí, certo? Ele envia pra todo o Brasil, Mercado Livre, tudo certinho. E ele tem outras peças, mano. Ele não vende só punho, não. Ele tem outras peças. Ó a bichona aí. Certo? Vou mostrar pra vocês tudo certinho aí. Rapaziada, dá atenção nesse kit que o parceiro fortaleceu, mano. Começando, que nem eu expliquei pra vocês. Retrovisor de BM, mano. É o melhor que tá tendo. É mais bonito. O guidãozinho de cargo, que vocês encheram o saco por causa desse guidão de cargo, tá aqui, ó. O guidão de cargo. Esse pezinho tudo certinho, mano. Zero que fala, olha. Bem novo. E os punhos. Esse punho aqui, mano, é o da CB500. Aqui tem o pisca-alerta tudo certinho. Corta corrente e pra ligar. E esse aqui, mano, é de tutu, mano. Acho que vai ficar a chave. Eu pude escolher, mas eu peguei esse aqui. Eu acho que ficou mais da hora. Tem aqui o bagulho que eu falei pra vocês de flash, tudo certinho, mano. Fora alto, fora baixo, buzina. Só isso que eu vou confundir, mano, porque a minha buzina é aqui embaixo e minha seta aqui em cima. Agora os caras trocou, mano. Eu vou querer dar seta, eu vou ficar buzinando pros caras, os caras vão ficar puto, mano. E, mano, é isso, família. É, na próxima parte do vídeo, eu vou estar instalando tudo isso aqui pra vocês verem como ficou na moto. Quem quiser adquirir, família,
Vou deixar o Instagram do parceiro aqui, o contato dele, certo? Ele envia pra todo o Brasil, família. Como vocês podem ver, ó, original Honda, tá? Original Honda, vai tudo no saquinho, tudo certinho, família. Então quem quiser tá adquirindo, só dá um salve, entendeu? Vou deixar na descrição do vídeo aí o meu Instagram, o Instagram de contato deles, mano. Pode cobrar ele lá que ele vai responder sim, todo mundo. E, mano, boa pra nós. Um bagulho que nós tava esquecendo, família, é que pra você montar esse kit aqui, ó, do guidão de cargo, tem que ser com a manoplinha de cargo também, porque ele é vazado, entendeu? Você vai colocar aqui, ó, ela tem que ficar vazada pra entrar o pezinho. Se você colocar uma normal, entendeu? Eu acho que nem cortando vai funcionar, mano. Não faz caseirice que nem eu, não faz caseirice. Vai montar o bagulho certinho? Então já monta o bagulho certinho com esse cara aqui, entendeu? Original Honda, família. Tudo certinho, entendeu? Então se você for montar que nem esse aqui, é do lado do acelerador, é furado. Esse aqui também é furadinho também. Não faz caseirice, mano. Monta o bagulho certinho, certo? Rapaziada, ele não vende só os punhos não, mano. A loja dele é completa. Dá atenção. Os caras vão fazer as 25 anos que nem eu, mano. Os caras pega a asa e pinta a asa. Mano, ele já tem as lateral, na verdade, pintadinha, mano. Então, além de ficar mais barato, fica o bagulho mais chave, né, mano? Que já vai estar aí as lateral tudo certinho da cor da moto, entendeu? Olha essa aqui, ó. Vermelha que nem a minha. Dá atenção. No brilho, família. No brilhinho. Pra quem é mais enjoado e gosta desse brilhinho que nem eu, mano, o bagulho fica chave. Certo? E também ele vai começar a fazer esses adesivos aqui, ó. A partir de quinta-feira ele já vai ter disponível. Quem quiser fazer seu projeto aí diferenciado, só dá um salve. Vai estar a partir de R$80, mano. Mano, precinho, sem maldade. Tem esse azul perolizado aqui também, ó. Tá nos brilhinhos, entendeu? O contato vai estar na descrição, família. Só chamar ele. No Instagram dele tem várias fotos dos produtos. Mano, encosta que o bagulho é qualidade, família. Se eu posto pra vocês aí, vocês estão ligados que o bagulho é qualidade, certo? Aí, rapaziada, tem gente que tem preferência em pedir pelo Mercado Livre. Ele também trabalha pelo Mercado Livre, entendeu? Dá atenção no estoque do parceiro. Manopla de cargo no saquinho, ó, tudo lacrado. Do outro lado também, ó, todos os guidãozinhos com os pesos. Ele tem bastante estoque, mano. Ele tem bastante estoque, ele não trabalha com pouca unidade, não. Pra quem gosta, mano, pra quem tem umas moto alta, ou até 160 mesmo, mano, dá pra colocar os LED aqui também, entendeu? Esse kit de LED aqui vem completo, vem até com a chavinha. Eu já tive um desse, mano. Eu tô falando porque eu já tive um desse. Aqui dentro vai até a chavinha, o liga e desliga do farol. Então, mano, esse aqui é completo, certo? Eita porra, quase que eu caio. Dá atenção. Ó, os discos de freio, os ferrão. Quem comprar o ferro tem que comprar o milho também, né, mano? Tem que fazer o kit completo, certo? Tem os cromados aqui, ó. Tem os cromadinhos. Perfeito. O preto, entendeu? Então encosta, mano. Os links vai estar tudo na descrição do vídeo. Fala que veio por mim e desenrola lá, mano. Bora instalar. Aí, Rafa, não sei porque eu invento mexer nessa moto. Tô aqui na Aninha, novamente. E, mano, a fiação tá toda com um gato, velho. Pelo amor de Deus. Vou deixar zero, rapaz. Nós tá mexendo aqui, teria que cortar o plug, dá atenção. Isso aqui vem um plug, tipo assim, ó. Esse aqui. Que é só encaixar e boa. Mas lógico que você vai colocar um punho da 500 numa 150 não vai dar certo, né? Nós teve que cortar aqui. E fazer o bagulho fio a fio. Ainda bem que nós veio um dia que a oficina tá vazia, mano. Vamos arrumar tudo isso aqui, ó. Todo esse emaranhado aí, tudo isso aqui, vamos arrumar tudo. Fazer um chicotinho bonito. Como eu comentei com vocês, mano, a oficina, o link da oficina vai ficar aqui na descrição, mano. Dá atenção aí que uma linha desenrola em qualquer moto, mano. Aí, ó, coloquei ela no cavalete pra ficar mais fácil de mostrar pra vocês. Aí, ó, como que ela ficou. Ó, o certo é você ligar aqui, a moto injetar, porque o punho tá ligado. Se você desligar aqui, ó, ela não injeta, entendeu? Ela liga, mas não injeta. A partir do momento que você ligou, dá até pra ouvir, ó. A moto injetou. Certo? Ó o pisca-alerta.
busca alerta também é chave, entendeu? Ó. Traseirinha embutida. Bateu, pegou. Entendeu? Tá aí, ó. Funcionando. Ligou o punho, a moto já era, entendeu? Vou te mostrar o de luz agora. Aqui, a seta normal. Tá lá. Bora pra cá. Buzina. Aqui é farol alto, farol baixo. Deixa eu ligar a moto. Farol baixo, farol alto. E aqui, ó, é as flechadas, entendeu? Aqui você dá a flechada, ó. Flechada de farol alto. O punho tem que estar funcionando tudo, mano. Certo? É isso, mano. Estalei os punhos aí. Coloquei o guidão de cargo, como todo mundo tava pedindo. E o retrovisorzinho novo, certo? É, mano, vou deixar o link do parceiro aí que fortaleceu. Dá uma atenção lá, mano. Quem quiser saber de preço, é tudo com ele, família. Eu nem respondo quando é bagulho de preço. Só deixo o perfil dele marcado, que eu não sei os preços, entendeu? Não adianta nada. Ah, esqueci de uma coisa. Essa tampa aqui tava original, ó. Agora eu coloquei a cromadinha. Eu tô esperando minha mina chegar com a chave pra me tirar essa pecinha aqui que eu vou pintar ela de preto, entendeu? Aí quando eu pintar ela de preto, eu vou soltar a foto lá no perfil. A favela venceu, certo? É isso, rapaziada. O vídeo tá longo pra caramba já, mas eu queria fazer tudo certinho, mostrar pra, passo a passo pra vocês. O meu Instagram, o Instagram do parceiro, vai estar aparecendo aí na descrição, certo? É nóis, família. Tamo junto.